nós fazemos a nossa profissão de fé, dizendo, eu creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Esses quatro adjetivos merecem uma reflexão da nossa parte. Em primeiro lugar, nós acreditamos, cremos firmemente na Igreja Una. Eu digo que, quando eu falo Una, penso também que poderia ser uma só. É evidente que não é no empenho, no interesse ou no desejo de contestar ou de desfazer do valor do que nós chamamos outras igrejas ou confissões religiosas, algumas das quais até estão num trabalho de ecumenismo, de aproximação, de conhecimento mútuo e de amizade, sabendo que mais coisas nos unem do que nos separam. Assim se expressava o bem-aventurado João 23. Não é, portanto, de maneira alguma, nenhuma intenção de discutir. É esta a verdadeira? É esta, não é? Não. Sei, e na minha fé, a verdadeira Igreja é uma, é una, é uma só, a de Jesus Cristo, a por Ele fundada, nossa Igreja Católica. Entretanto, não é questão de discutir, não é questão de desfazer o valor que existe nas outras confissões religiosas, ou até mesmo igrejas. Mas podemos notar que é una e uma, porque é aquela que Jesus Cristo instituiu e na qual estabeleceu os alicerces, aqueles que receberam a sua mensagem e receberam particularmente a sua palavra, garantindo, estou convosco e quem vos escutar é a mim que escuta, quem vos rejeitar está rejeitando a mim. Por isso, nossa Igreja é una, é uma, e nela acreditamos, a ela queremos servir, e com ela nós vivemos, e vivemos agradecendo a Deus pela segurança que nos dá, pela certeza que nos dá de estarmos no caminho de Jesus Cristo, estarmos com todas as certezas, a certeza da sua instituição por Ele mesmo, a certeza de que Ele está presente e não permite que a Igreja, a sua Igreja, vá para o erro, o caminho no erro, e depois nos garante certos bens que são vindos da parte de nosso Senhor mesmo, como, por exemplo, o dom da graça dos sacramentos que Ele instituiu. Os 7 sacramentos que Ele instituiu. Isso tudo vem de nosso Senhor. A Igreja constantemente, desde o começo, acreditou e professou a existência de 7 sacramentos instituídos por nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Igreja a que pertencemos. Nós acreditamos, eu acredito e você crê também, nesta Igreja que é, antes de tudo, una, é uma, a Igreja de Jesus Cristo, a nossa Igreja Católica.